gente. A gente está começando aqui o nosso terceiro episódio do Betânia Cast. E hoje a gente tem como convidados o nosso presbítero Rômulo Dias e o nosso amadíssimo pastor Josué Rodrigues, que a gente vai bater um papo gostoso nesse dia aqui. E o tema de hoje é Somos Casa Espiritual, 1 Pedro capítulo 2, verso 5. E a temática foi proposta com base na inauguração agora do nosso prédio anexo, na finalização da construção do prédio anexo. E eu queria, então, já passando a palavra para o pastor Josué, para que ele já fizesse a sua apresentação e as primeiras declarações dele. Léo, é muito bom estar com você, com o Rômulo, aqui, dois amigos daqueles mais chegados do que irmãos, e também a nossa turminha aí dos bastidores, todo mundo trabalhando direto, isso é muito maravilhoso. Mas todo mundo, pelo menos da nossa Betânia aqui, me conhece, porque eu praticamente cheguei aqui antes de todos. Mas esse tema, para mim, é algo assim, muito especial, e o texto escolhido, ele nos remete àquilo que tem nesses dias alegrado tanto o nosso coração, que é a proximidade. Finalmente chegou o dia da gente entrar, começar a usar esse espaço que já há algum tempo a gente vem trabalhando nele, sonhando com esse momento. Eu me lembro, Léo, Romulo, a propósito disso, do que nós estamos vendo agora, quando nós fizemos o templo, que foi antes do prédio anexo que nós estamos sonhando com ele, e finalmente vai acontecer, nós entramos também no templo sem ele ter as poltronas. Primeiro culto, primeira celebração, primeira reunião que nós tivemos, todo mundo sentou lá no carpete, foi muito legal. Todas as idades foram sentando ali, foi um culto memorável, né? Porque a gente estava celebrando e vendo a concretização de um sonho acalentado durante bons anos de esforço, de dedicação. Era muito bonito. As crianças, os mais velhos, os que iam chegando, os que passavam pela rua e entravam por curiosidade. Então, foi um momento excelente. E tudo hoje aqui, né, no que nos foi proposto para esse bate-papo, remete a coisas profundas, muito mais do que a construção do templo. E vai ser muito bom a gente conversar aqui, ter a participação de todos que vão assistir depois disso e estar com você, Léo e Rômulo, e a nossa equipe gloriosa aqui atrás. Rômulo, querido, você que está aí tão engajado, envolvido nessa obra, nessa reta final da obra, diz pra gente aí, faça sua apresentação, suas primeiras declarações. Primeiro de tudo, eu gostaria de ressaltar que isso aqui é fruto de várias pessoas, muitas pessoas que estiveram aqui desde o início, desde o lançamento, né, Josué, querido, quando a gente foi lançado a campanha Um Real, Um Ideal para a construção do templo, bem como depois o início da obra do prédio administrativo. Então, é bom sempre a gente ressaltar que isso foi um trabalho de time, de equipe, e tantas pessoas se doaram. E a passagem que me veio à mente, mais do que a passagem, o que teve no meu coração e no coração de vários também, para a gente dar essa empurrada final e acelerar, porque o Theo havia colocado como objetivo tentar concluir no final do ano, e a gente viu que não dava, mas estamos conseguindo entregar no dia 3 de março. Foi à custa de muito sangue, suor e lágrimas. Mas a passagem que me vem à mente é de Neemias, quando Neemias recebe, eu vou ler só uns versículos aqui, né, no capítulo 1, versículo 1, as palavras de Neemias, filho de Acalias, e sucedeu no mês de Kislev, no ano 20, estando eu e Susã, a fortaleza, que veio a Anani, um de meus irmãos, ele e alguns de Judá, e perguntei-lhes pelos judeus que escaparam e que restaram do cativeiro, e acerca de Jerusalém, e disseram-me, os restantes que ficaram do cativeiro, lá na província, estão em grande miséria e desprezo, e o muro de Jerusalém fendido e as suas portas queimadas a fogo.
E sucedeu que, ouvindo estas palavras, assustei-me, assentei-me e chorei. E lamentei por alguns dias e estive jejuando e orando perante o Deus dos céus. Então veja que com essa tristeza que veio ao coração de Neemias por conta do sofrimento das pessoas que estavam no cativeiro, ele começou a orar a respeito e depois foi diante do rei Artaxerxes e solicitou, depois do rei ter notado que ele estava triste também, o que está acontecendo com você? Falei, olha, meu povo está sofrendo, e ele pediu autorização para poder enviar cartas aos governadores. Josué e Ira, por favor, complementem e me corrijam. E aí começa então todo um processo de mobilização, um processo de mobilização lindo, maravilhoso, em que ele se envolve, chama pessoas de todos os tipos, né? E todos, com Neemias fazendo autorizado pelo rei, começam a construir esses muros e o fazem em 57 dias. Então isso é de um exemplo para nós como igreja, que quando de fato nós todos, não tem ninguém melhor ou pior, nos unimos em torno de um propósito e nos colocamos à disposição de Deus e trabalhamos com afinco e a gente procura resolver as coisas. Eu gosto de de vez em quando a igreja, ela, como em todas as organizações, tem muito não me toques, né? As pessoas ficam assim sentidas, etc e tal. E eu sempre gostava de uma expressão e uso essa expressão até hoje. Vamos parar com mimimi? Vamos parar de ficar cheio de não me toques? Porque se a gente ficar assim, a gente não consegue fazer nada. Vamos focar no objetivo, vamos trabalhar, vamos perdoar, vamos amar, vamos nos reconciliar. Vamos colocar o nosso esforço para fazer aquilo que efetivamente Deus colocou no nosso coração. E quando a gente assim procede, as coisas começam a ganhar uma celeridade maior. E repito, e aí é Bíblia pura, Evangelho puro, né? Que ensina não somente o que Neemias fez aqui, mas aquilo que Cristo sempre fala conosco, para que a gente trabalhe, para que a gente ame, para que a gente perdoe, para que a gente não guarde rancor, que a gente ponha o outro em evidência e não a gente, para que a gente seja de fato conciliadores e pacificadores. Uhum. Bom, sabe uma coisa, desculpa, uma coisa muito linda que me veio ao coração quando você mencionou esse texto e a propósito do que nos liga de tantas formas a esse texto, e há muitas lições assim bonitas que não foram somente para aqueles que estavam envolvidos no relato dessa história, mas a gente descobre que é aquela coisa misteriosa da palavra viva, que o tempo vai passando e ela vem para a nossa vida como se fosse agora. Foi você ter mencionado que a tristeza que encheu o coração de Neemias o levou a orar e a chorar e a ter coragem de falar diante do rei a respeito de algo que ele foi para restaurar, para refazer o que estava destruído, por amor, por compaixão por aquele povo. Eu fico assim pensando, é o mesmo sentimento que nos envolve agora. Esse prédio não é para nós, para a gente ficar vindo semana após semana aqui, até porque, digamos que um elemento que já está para lá de 70, a gente não tem muito tempo para curtir o prédio, igual meu netinho Tito, que está com 7 aninhos, né? Ele vai ter muita coisa, os nossos netos, nossos filhos que são novinhos, essa moçada que está aqui, eu gosto dessa turma aqui. Nós também. Então, isso chama muita atenção, né? Como é que nós estamos fazendo isso? Para que estamos fazendo isso? Tem gente, né, que às vezes diz assim, ah, mas não precisava isso, mas não é para você, não. É para aqueles que vêm depois da gente. Né? Deixar isso registrado. O que nos motiva é assim, quem vai entrar? Eu posso sonhar com isso. Quantos vão passar por aqui, receber a palavra, ser instruídos e beberem dessa fonte que hoje nos dá vida, nós bebemos, e pela misericórdia de Deus. Então, é muito lindo. Muito bom, muito propício. A motivação que nos leva à frente, a construir, a completar, e tal, é o amor de Deus, é o amor de Deus ao próximo, é expressar o amor de Deus à cidade de Niterói. Acho que o prédio é isso. É uma declaração de amor ao reino de Deus,
as pessoas que precisam, e aí ele vai ser usado nesse... Léo, eu sempre gosto de falar isso quando a gente está juntos, em alguma reunião de oração, coisas assim, o que nós estamos fazendo aqui, nós nem podemos dimensionar. Mas como tudo que Jesus falou, ide até os confins da terra, o que a gente faz aqui vai chegar lá do outro lado. Por exemplo, Zé Dio sempre fala, né? A igreja Betânia plantou uma igreja lá na Guiné-Bissau e tal. Ronaldo Lidório fala muito isso. Mesmo que muitos outros tenham ajudado a ser construído esses prédios espirituais ou materiais lá naqueles lugares longínquos, o fato é que tudo que nós fazemos aqui, o efeito disso vai até os confins da terra. Então isso é isso que a gente deve pensar quando está construindo, né? A lição de Neemias é muito, muito interessante, me veio à cabeça enquanto você estava falando também, o texto em que Neemias, enquanto construía, ele também não largavam as armas, né? Não largaram, porque a resistência era enorme, os conflitos eram muito grandes, e me recordo muito bem que durante todo esse período a igreja também não parou. Né? A gente não parou de apoiar os missionários, a gente não parou com a obra social, com a creche, crescemos cada vez mais. Quem de vocês pode falar sobre isso, que essa igreja não parou e continua avançando, e a construção do prédio não vai, o término da construção do prédio não nos para, né? A gente continua olhando para frente. Isso. Né? E tem uma coisa que você falou que eu tinha pensado também aqui em citar, ainda dentro do texto de Neemias, os inimigos, né? Personificados aí, como eu vou dizer um deles, que é o Sambalat. Então, quem que é o Sambalat de hoje? Podem ser forças espirituais, com certeza, esse é o maior de todos, né? Forças espirituais do mal que tentam impedir a construção e edificação do reino de Deus. Podem ser pessoas que, por vezes, se colocam contra, pensando que estão fazendo uma coisa boa, e no final das contas, o prédio, ele personifica a necessidade que nós tínhamos e temos enquanto igreja de ter espaço, não somente para os projetos sociais da igreja, mas também para atender melhor as nossas crianças, o Beta Kids, o Wave, os casais jovens, 70+, todos os departamentos internos. E quando, repito, a gente identifica que o inimigo não é o irmão, o inimigo é o inimigo, né? É Satanás. E as pessoas pensam diferente, e o que a gente tem que ter e desenvolver, falo isso para mim mesmo, é desenvolver uma capacidade de amar, de entender, de respeitar, e sabendo que, por vezes, este inimigo maior, que não quer a edificação do reino, e nós temos que orar contra isso, e ao mesmo tempo ser construtivos na edificação do templo, na edificação do nosso corpo espiritual, né? Nós somos um corpo, nem todos são iguais. Uns são mão, outros são pé, outros são cotovelo, e cada um com as suas características. Mas o que nos faz um corpo é quando a gente tem todos juntos. O que nos fez, o que nos propiciou chegar até aqui, falando especificamente sobre o prédio, foi um trabalho que começou lá atrás. Eu não estava nem aqui, foi um período que eu mudei para São Paulo, mas sempre mantive relacionamento com a igreja. Então é isso que é a beleza de entender o que é a obra de Deus, do nosso Deus amado, e com um coração assim mais afetivo, mais doce, menos cobrador. Com isso a gente vai conseguir fazer muito mais, porque isso aqui, para mim, é um novo passo que a gente está dando, mas tem outras coisas, que é o olhar para frente, como já foi mencionado aqui. Que igreja a gente vai querer para os nossos filhos, para as pessoas que virão, para os nossos netos? Como é que a gente faz para se a gente se tornar relevante, para que a palavra de Deus efetivamente entre e cale profundo no coração? Então, eu acho que são vários sinais que Deus nos dá, e eu não sei se você concorda, Josué e Léo, mas eu tenho visto, não obstante uma série de, eventualmente, problemas que acontecem e que, por vezes, não podem nos deixar um pouco mais cabisbaixos, que, na realidade, Deus está trabalhando em tudo isso. E se a gente puder ver, ao invés de ver o copo meio cheio, ver o copo mais
o copo meio vazio, poder ver o copo meio cheio, a gente tem uma outra perspectiva para tudo na vida. Pô, está acontecendo isso de ruim, mas está acontecendo muita coisa de boa que o Espírito Santo tem feito. E se a gente foca muito no negativo, a gente vai se tornando uma pessoa mais negativa. Mas voltando, essa coisa que eu tenho visto, que no que se refere à Betânia, este ano vai ser ano passado já foi, este ano vai ser um ano de colheita, e de colheita bem abundante. Amém. Beleza. Josué, especificamente quanto à construção, a gente ouve pelos corredores aí que está demorando, né? E para mim não está demorando, para mim é o tempo de Deus. E eu queria que você falasse, na sua impressão lá, quando você começou lá, o prédio, o que está demorando? Uma vez, pastor muito querido teve aqui na Betânia nosso convite, e uma pessoa que a gente tem na máxima consideração. Ele muito experiente. Depois eu estive lá na igreja dele e vi que ele estava construído, né? A igreja toda era só num prédio, não é como nós temos aqui o prédio anexo, mas era grande. E então, quando ele me perguntou assim, quanto tempo você acha que a igreja projetou para terminar isso aqui, ainda era o templo nessa época. Aí eu falei, a gente quer logo, logo, daqui a alguns pouquíssimos anos nós já vamos estar aqui dentro. Ele fez um ar de riso, balançou a cabeça. Falei, por quê? Por quê, pastor? O que você acha? Ele falou, no mínimo 14 anos. No mínimo 14 anos. Eu fiquei bravo assim por dentro. Ah, que é isso? Que pessimismo? Que é isso? Vamos fazer rapidinho. Mas o tempo realmente não é... vamos pensar no tempo de Deus. O tempo de Deus não é como o nosso. Deus usa todas as coisas para nos abençoar. Então eu acho que o tempo que está demorando é o tempo ideal, né? Se alguém acha que está demorando, é o tempo ideal. Se alguém acha, pô, até que foi rápido, é o tempo ideal. Está tudo bem. Então todos nós estamos aprendendo sempre, né, com isso. Então eu acho maravilhoso. Eu queria entrar numa coisa, numa pergunta que o Rômulo soltou, daquelas que não é para ninguém responder. Quem é Sabalá e Tobias aqui no meio do povo? Eu acho que Rômulo, que ele está dentro da gente. Em qualquer momento eu posso estar agindo como Sabalá. Porque quem foi ele? Ele foi um cara que estava lá estabelecido. Verdade. Comodamente estabelecido lá dentro da casa que estava sendo construída. A gente tem tantas lições espirituais para isso, mas eu quero enfatizar apenas essa. Ele era como é que a gente chama? Ele era aquela pessoa que estava se sentindo bem. Tá bom do jeito que tá, ninguém mexe nisso. Era uma pessoa influente. Manutenção do status quo, né? Era essa palavra que não veio aqui. Era o status quo ali. Tá tudo bem, estabelecido, etc, etc. Quando chegou o enviado por Deus, que é a vontade de Deus, chegou para quebrar aquela situação de estagnação, ele logo se levantou contra. E tinha muitos apegados a ele também nesse sentido. Então esse é um problema que pode passar dentro do nosso coração. Quando a gente chega e diz, tá bom assim, mas né, a orientação que vem de um nível que está muito mais bem conscientizado, a liderança, aquele que chegou está fazendo, vê de outra maneira. E se a gente começa de repente a jogar contra, eu não digo assim, ninguém pode dizer nenhuma coisa. Não, todo mundo pode falar, pode opinar, mas se a sua opinião não foi eleita como uma boa opinião, ela foi uma má opinião. A má ideia é aquela que não é boa. Então, às vezes, isso pode acontecer. Quando a gente se levanta contra, a gente está com uma cabecinha de Sabalá. Tá bom, por que vai mexer nisso? Por que a gente vai? Porque nós temos uma orientação, alguém viu, alguém sentiu, tem gente orando, então vamos partir para frente. Cuidado, eu devo ter isso comigo, como o Rômulo falou, isso vale para todos nós, para eu de repente não me tornar um Sabalá em algum momento da obra. Da obra, porque estou me sentindo bem. E esse sentir-se bem é a falta dessa visão. Para quem e por quem e quem nos ordenou a estar fazendo isso? Quando nós começamos,
tinha muitas suas opiniões. Tinha gente que não queria cadeira assim, põe aquela de plástico mesmo, etc. Mas Deus mandou o recurso exato, recurso carimbado para as cadeiras que foram escolhidas. Então, teve gente que deu a metade desse santuário todo que está aí atrás, né? E outros que deram outros que deu só uma perninha da cadeira, de acordo com a sua possibilidade. Mas Jesus estava vendo o coração. O dinheiro do céu é amor, não é criptomoeda, não é dólar, não é euro, não é real, eu ia falando cruzado aqui, cruzeiro, custão. Então é isso, eu acho maravilhoso tudo que está acontecendo. A gente entrou no papo e tal, e pode ter gente aí em casa que nem sabe para que serve esse prédio. Né? Rômulo, você pode dizer para gente, assim, e dizer qual, imediatamente, o que esse prédio será usado, para quantas crianças, o que a gente vai estar atendendo imediatamente, e também, se a gente já puder entrar num papo depois do futuro. Eu sonho um monte de coisa para esse prédio. Acho que cada um, se for pegar cada membro da nossa igreja, cada um tem um sonhozinho de expansão, né, do reino. Bom, o prédio tem 4 andares. O primeiro vai ser um andar utilizado pela creche durante a semana e pelo Beta Kids, pelo antigo departamento infantil, quando a nossa querida Emília tomava conta. E hoje as nossas queridas Aline e Tami tomam conta também. O que é a creche, por favor? A creche é um acordo que a gente tem com a prefeitura para atender crianças pequenas, né, até 8, 9 anos. Quantas crianças a gente atende hoje? Olha, eu penso que nós devemos estar com as 150 crianças. Na creche. Isso mesmo. E da onde são essas crianças? Ah, basicamente todas aqui ao derredor. Da comunidade. Comunidade é o principal. Então a igreja hoje atende, a creche Tear hoje atende 150 crianças aqui da nossa comunidade. Isso. Aqui na frente. Aqui na frente e com um padrão, segundo os próprios técnicos da prefeitura, que no que se refere inclusive às instalações, eles estão assim, muito assim, surpresos positivamente, e com comida de qualidade, etc e tal. Tem refeitório ali na Vai ter um refeitório tanto para a creche. No segundo andar também vai ter um refeitório. O projeto Avante vai ocupar boa parte ali do andar, mas parte desse andar também vai ser destinada às sociedades. A gente estava falando primeiro da creche. Sim, agora já foi para o segundo andar. Para o pessoal que está em casa acompanhar. Então fala para a gente o que é o Avante. A creche vai funcionar. São 150 crianças na creche no primeiro andar. Vamos subir agora para o segundo andar. O que vai funcionar no segundo andar durante a semana? No segundo andar, durante a semana, vai funcionar o projeto Avante, que também é um projeto para atender as crianças, só que são crianças maiores, inclusive pré-adolescentes, com contraturno, com aulas desde música, judô, vários tipos de aulas e de complementos de reforço escolar. É um projeto extremamente bacana e bonito. É da igreja, esse projeto é da igreja. E, como eu disse, parte vai ficar durante a semana com a Avante e parte vai ficar para utilização de alguns departamentos internos. O Avante atende a quantas crianças hoje? O Avante hoje está com cerca de 70, 80 crianças, mas ele vem crescendo rapidamente. E a coisa boa do Avante é que ele é um projeto totalmente autossustentável. Então, o Avante. Como assim? Explica para mim o que é esses autossustentáveis. 50. Essas crianças que são atendidas nesse contraturno, elas são sustentadas por doações. Então, a igreja não coloca. Padrinhos. A igreja não coloca dinheiro dentro desse projeto. Então, cerca de 50% são pessoas físicas aqui da igreja, pessoas da igreja, e cerca de 50% já vem de doações de pessoas de fora ou de empresas. E a gente está procurando crescer também bastante nesse aspecto para que a igreja, do ponto de vista financeiro, não seja impactada. Inclusive, se você aí tem uma empresa do lucro real e também quiser abater algum imposto e tal, o nosso projeto Avante é um excelente mecanismo para receber esse tipo de doação que abate no seu imposto. Conversa lá com o seu contador, vê se a sua empresa está dando lucro real. A gente já tem várias parcerias ajudando o Avante nesse sentido, né? E no final de semana, esse mesmo andar, segundo andar que atende o Avante, no final de semana vai ser utilizado
para a escola dominical. Está aqui o nosso querido Tellerman ali escondido, com o Telzinho e com o Gabi. É, o Gabi, eu perguntei até se esse nome hoje não anda muito em voga, não, porque Gabigol caiu, está caindo muito. Gabigol está embaixo. Eu falo isso quando o pessoal for assistir, o Gabigol vai meter um monte de gol depois, a gente está gravando. Eu sou flamenguista, viu? Eu sou flamenguista, viu, gente? Mas então, no segundo andar vai ter... Bota um pouco 6-0. Segundo andar vai ser para a escola dominical no final de semana. E o terceiro andar vai ser onde vão ficar os pastores. A gente vai ter um grande número de salas multiuso. Essas salas multiuso podem se destinar ou para fazer um atendimento pastoral, ou para ter uma conversa em um determinado departamento, ou para ter uma reunião da equipe de multimídia, seja para lá, seja o que for. Eu também não entrei no detalhe, mas dentro do primeiro e do segundo andar tem salas específicas, desde atender crianças com problemas e necessidades específicas, e aí você tem uma sala montessoriana, a gente vai ter uma biblioteca, vai ter uma sala de oração, vai ter um estúdio. Então tem, desses andares todos, tem várias outras, vários outros... Mas isso, você está falando isso vai ser usado para as crianças da creche e do Avante, ou as crianças... Filhos dos membros da igreja e tal, vão usar esse prédio? Vão usar esse prédio e totalmente, inclusive durante a semana, se for necessário, o terceiro andar seria inicialmente o mais indicado, mas final de semana vai ser deles. Na realidade, o Theo, inclusive, tem insistido muito nessa comunicação, dizendo que esse é o DNA da igreja, mas nós somos igreja. E também temos esse atendimento social, que é hiper importante. E no último andar, vai ser um andar como se fosse um salão de festas, para atender eventuais celebrações que a gente tem aqui, também com cozinha, com uma cozinha gourmet. Está muito bacana. Você não comentou, mas eu fui na obra ali e a gente vai ter um berçário lindo, né? Vamos ter um berçário lindo. Coisa que a gente nunca teve aqui até hoje. Então, pode falar. A gente vive... A Betânia tem 57 anos de improviso. Né? A gente vem improvisado o tempo todo. A primeira vez que nós estamos estabelecendo, e hoje já com espaço mínimo, já está mínimo o espaço, e tendo... as coisas montadas de um modo bom, confortável, o que a gente sempre quis dar para as nossas crianças. Quando eu falo nossas crianças, inclui os que estão dentro de nossa casa e aqueles que estão aqui no nosso entorno, principalmente, né, eles vêm, a gente nem falou nada, mas tanto a creche como a Avante, eles vêm para cá, eles se alimentam, comem aqui na igreja, recebem todo o carinho, fazem passeios, aquelas coisas todas que a gente sabe que acontece. Então, tem culto também, tem louvor, recebem a palavra. A palavra de Deus é ministrada ao coraçãozinho deles, a gente aproveita para trazer os pais em momentos também oportunos para eles conhecerem e ouvirem dizer: essa igreja aqui é de vocês, é nossa, Deus nos colocou aqui para a gente estar juntos. Agora, o que faltou vocês falarem no terceiro andar, essa aqui é a minha parte, gente. Vai ter um estúdio muito bem montado, vamos poder gravar nossas músicas. Hoje a gente grava um disco até com esse aparelho aqui. Mudou tanto daquele tempo do long play, né, quando eu comecei a fazer música, era um tempo do long play. Então vai ter um estúdio maravilhoso, auditório, né? Não precisamos usar o auditório daqui, que cabe em torno de 1.400 pessoas. Esse então, auditório deve comportar até 150 pessoas. 150, então reuniões menores. Então vai ser muito gostoso. O prédio vai dar para a gente fazer tudo ali, ainda no improviso, porque agora já ficou pequeno, mas vai ser muito bom, vai ser muito bom. Muito bom. Eu fiquei emocionado agora de manhã, na hora que eu cheguei, via os móveis chegando pro berçário, pro departamento infantil, vi um móvel, um trocadorzinho com caminha, com tudo.
coisa que a gente nunca teve aqui na nossa igreja, né? Nunca... Tudo era improvisado. Tudo improvisado, e achei bastante emocionado. Os banheiros são ótimos também, né? Tudo. Tá tão lindo. E era tudo improvisado, tá tudo ali. Uma sala de robótica, né? As crianças vão ter uma sala cheia de computadores para eles aprenderem informática. Até o piso da sala de robótica é diferente, ele é carpetado. Então, os detalhes e dentro daquilo que a igreja podia fazer também, porque quando você tinha... Essa também foi a orientação do Theo, do Josué, de fazer alguma coisa que fosse funcional, mas também que tivesse um pouquinho de... pouquinho força de expressão, tivesse capricho, tivesse atendimento com detalhes, e isso acho que está sendo feito. E essa equipe que trabalhou aqui é digna de nota, digna de registro, porque houve uma conjunção de esforços, todos passaram a remar na mesma direção. Então, por isso que vale a pena conhecer. E sábado, quando a gente tiver... Sábado não, domingo. Domingo dia 3, se você estiver assistindo depois, com certeza quando for ao ar o podcast já inauguramos o prédio. Agora vamos olhar para frente, o que vocês acham que a gente vai... O que Deus tem pela frente aí com esse prédio, Pastor Josu? Qual o sonho? Olha, além de nós podermos envolver muito mais pessoas utilizando fisicamente esse templo, eu lembrei, Léo, de um texto que foi sugerido, né, apenas para embasar aqui os nossos pensamentos, que está na primeira carta de Pedro, capítulo 2, versos 5 a 7. Depois vale até a pena, quem estiver assistindo, pegar o capítulo todo e ler, uma carta de Pedro. Ele diz assim no capítulo 5, verso 5, da primeira carta, capítulo 2, verso 5. E vocês, falando para mim, para você, para cada um de nós, vocês também são pedras vivas, com as quais um templo espiritual é edificado. Além disso, são sacerdote santos ou sacerdócio. Na Septuaginta está sacerdócio real, sacerdotes santos. Por meio de Jesus Cristo, oferecem sacrifícios espirituais que agradam a Deus, como diz as Escrituras: ponho em Sião uma pedra angular escolhida para grande honra. Quem confiar nela jamais será envergonhado. Então, nós já sabemos que essa pedra angular que Pedro se refere é Jesus. E nós, como pedras vivas, estamos edificados em Cristo. Tudo isso que nós estamos fazendo aqui, se a gente quiser tomar como um símbolo para nos descrever, e é o que nós somos, as pessoas, nós que estamos aqui juntos, somos o verdadeiro templo, somos o verdadeiro prédio, porque se esse prédio aí for colocado só com umas pedras de barro, que eles são feitos de cimento e ferro, ele chega aqui a alguém que queira, na pior desgraça que possa acontecer, bombardear a cidade, ele vai virar os pedaços aí. Mas esse templo espiritual que dá vida a isso aí, é isso que nós queremos, a gente quer ser vida para semear vida nesse lugar, tem como pedra fundamental a Jesus, a nossa fé, o nosso coração posto nele, esse amor, esse quebrantamento, tristeza que invadiu o coração de Neemias, invade o nosso. Nós não fazemos isso para nós, nós fazemos isso para o povo, para aqueles que Deus... a quem Deus nos tem enviado, mandado a gente testemunhar com amor, com gestos de sacerdotes santos, com palavras de sacerdócio real e com o compartilhamento de tudo que nós somos e temos. Eu gosto muito de pensar para mim mesmo, dizer à minha alma quem eu sou, quem nós somos agora, depois de Cristo. Nós somos sal e luz. A gente deve lembrar disso. Todas as ilustrações que Jesus usou e a palavra de Deus usa para nos descrever é aquilo que nós devemos sentir todos os dias. Nós somos o que Deus nos fez para a gente ser.
E a partir daí é que as nossas atitudes ganham o relevo e a relevância que a palavra descreve a cada um de nós, sabe? Nós somos as coisas vivas que dão vida às coisas que estão mortas ou que são mortas. Então, esse prédio, como nós, ele serve para isso, servirá para isso, e nós devemos lembrar disso todos os dias, porque para nós fica aquela palavra. Vou compartilhar, eu tenho uns textos da Bíblia que são meus, mas eu dou para todo mundo também. O Salmo 100, verso 3, todo dia eu me lembro. Foi Ele que nos fez e dele somos. Então aqui Pedro diz que nós somos pedras vivas, templo espiritual edificados em Cristo, a pedra angular. Quem rejeita essa pedra angular não tem futuro, mas quem está edificado nela tem eternidade. É isso, né? O prédio não tem nada de santo, de sagrado, ele é mais um prédio, concreto. O uso que nós, irmãos da igreja, pedras vivas, vamos dar, é que vai fazer a diferença. Um santuário cheio de santuários, Senhor. Exatamente. É, vocês têm mais algo a acrescentar, alguma coisa? Dentro dessa linha, o prédio não é um fim em si mesmo, o prédio é um meio. Isso. É um meio para a gente atingir o fim. E o fim, todos nós sabemos qual que é, né? É a edificação do reino de Deus, esse nosso Deus amado, querido, que a gente, por quem a gente se apaixona, por quem a gente fica, assim, tão grato pela graça. Então, é isso que eu diria. E o futuro, você falou um pouco, eu acho que uma coisa que tem, digamos assim, vem incomodando algumas pessoas, no bom sentido, incomodando no sentido de nós pensar o futuro. Léo tem falado muito sobre isso, Josué, Theo e vários colegas presbíteros e outros tantos líderes importantes que essa igreja tem, é pensar em ter uma igreja que seja acolhedora, mas ao mesmo tempo capaz de falar com a nova geração, que mais e mais está se tornando desafiador. Então não é somente esses departamentos já estabelecidos que são tão importantes para a igreja, mas para gerações que virão, para os filhos dos nossos filhos. Então a igreja, para se perpetuar no tempo, a principal coisa é depender do Senhor e agir em conformidade com Ele. E ao mesmo tempo, como o Josué, eu chamo de Josué porque eu conheço há muito tempo, meu querido Josué. Para quem não sabe, nós já passamos mais de 3 férias com um carro sem ar-condicionado numa casa, um banheiro só, né, Josué? Maravilha! Um banheiro só para 3 famílias e 8 crianças. É o que eu falei, Josué. Era maravilha a casa, não, né? Não, a casa não. Maravilha aqueles que estavam dentro da comunhão. Foi uma comunhão que marcou tanto que até hoje nós somos. Isso já tem mais de 30 anos. Mas, enfim, para que os filhos dos nossos filhos. O Salmo 128, bem-aventurado aquele que ama o Senhor, né? E aí ele conclui: verás os filhos dos teus filhos e a paz sobre Israel. Amém. Amém. A palavra de despedida também, Jesus? Olhando para vocês, gente. Só dizer que nós devemos, nosso sonho continua. Enquanto nós estivermos aqui, nós estamos sonhando com coisas grandes e maravilhosas, não para nós mesmos. Salmo 131, não ando à procura de grandes coisas, nem de coisas maravilhosas demais para mim. Então eu ando à procura de grandes coisas e coisas maravilhosas que exaltem o nome do meu Deus e chegue para todos aqueles que se aproximam da gente, desse lugar, aqueles que têm sido buscados, eles encontrem a mesma coisa que nós encontramos. Esse é o poder do Evangelho que habita o nosso coração. É o que o Espírito de Deus quer de nós e é o que nós queremos quando pedimos a Deus que Ele seja o Senhor da nossa vida e o dono do nosso coração. Então vamos continuar juntos, nunca separados, concordando, discordando, e a discordância às vezes gera o enriquecimento daquilo que nós estamos fazendo, ou então torna a gente mais forte quando alguém discorda demais e não consegue caminhar junto.
a gente se torna forte, porque nosso caminho é o da resiliência por Jesus o tempo todo. Então, vamos lá, gente, vamos lá. É isso. O recado acho que foi dado. Alguém quer complementar com alguma coisa? Estou satisfeito. Somos pedras. O prédio é só um prédio. Agora juntos, todos juntos. O recado, não tem que pregar em cima do que o José já falou, né? Eu, ao invés de aprender com o Antônio Elias, não aprendi com ele, né? A gente não termina, o recado já foi dado. A gente espera que vocês tenham entendido, que o Espírito Santo de Deus tenha colocado nos nossos corações o mesmo calor e o mesmo fervor que a gente está nesse momento tão especial da nossa amada Betânia. Um abraço a todos. Um abraço, queridos. Queridas. Tchau, tchau.